Hi boys, hi girls, eu sou Isadora Westhoffen e esse é o meu canal. Gente, quanto tempo que eu não posto vídeo e, meu Deus, enfim. Gente, eu vim toda assim porque eu acordei agora com cara de não sei o quê, porque eu vou ter aula e agora é 6h30 da manhã. Enfim, o sono tá pegando. E hoje eu vou fazer uma rotina da manhã, eu me arrumando e coisa, porque vai ter aula presencial. E é isso, gente. Vou começar a trocando porque tá muito frio. Ontem eu fui dormir de manga curta, só que tá frio, muito frio. E agora eu vou colocar um moletom, alguma coisa e eu volto. Então, gente, eu coloquei aqui meu look. E é isso, depois eu mostro pra vocês. Agora eu vou pentear meu cabelo. Calma aí, deixa eu posicionar vocês. Acho que é isso, né, gente? Gente, então, agora eu vou descer com a mochila e tal. Gente, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal para não perder nenhuma notificação. É isso, gente, vamos lá. Gente, só um aviso que eu vou dar agora, que, gente, o canal tá mudando demais, mudou demais, agora tem capa, tem tudo agora e é isso, gente. Tá mudando muito o nosso canal. E daqueles dias que tinha vídeo, não é. Porque eu ainda não decidi que dia vai ter vídeo. É isso. Com uma maçã. Enfim, gente, logo eu vou ir. Deixa eu ver que horas são. Não sei que horas são. É, 6h55. Tá adiantado, né? Para a produção comercial de soja no Brasil. Por isso, Dani, Santa Rosa é É isso, gente. Então vai deixando o like, como eu disse antes. Que assim, eu não sei se eu vou poder gravar lá na escola, mas eu vou tentar. Gente, então eu vou fazer um leite. Decidi de última hora, mas enfim. Vamos pegar o Nescau. Tô brincando, gente. Ele não me patrocina, então eu não vou da marca. Tá? Só quem me seguir lá no TikTok e no Instagram vai saber. E vai me acompanhar todos os dias, que eu posto vídeos muito legais. É isso. Vão lá me seguir, gente. É o mesmo nome do canal. Quem sim. Muito bom, muito bom. Meu Deus. Uma engola. Enfim. Gente, quem assistiu até aqui sem pular nada, comentem alguma coisa, tipo, palavra. Deixa o like, tem que comentar quem. É, se o YouTube permitir comentar, né? Mas enfim. Aí vocês comentam aqui. Deixa o like. Se vocês escrever, deixa o like. Não vou deixar. Tá, deixa o like também. Mas enfim, vocês me entenderam. Aí eu vou curtir, vou ver quem tá comentando e olhou até aqui o vídeo sem pular. Gente, tinha esquecido da água, agora eu peguei.
Gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho para todas as notificações, porque sempre vai ter vídeos legais igual a esse. É isso. Beijos. Tchau.